Olá, aqui quem fala é Michele Camargo, seja bem-vindo a mais uma aula do nosso mini curso da calculadora HP 12C, que faz parte do nosso curso Matemática Financeira. Aqui a gente vem trazer o básico, de como usar a calculadora HP 12C. Algumas funções da matemática financeira a gente já mostrou ao longo do nosso curso da matemática financeira propriamente dito, né? E nesse vídeo nós vamos falar sobre a alteração do número de casas decimais. Por padrão, a calculadora HP 12C, ela vem regulada para trabalhar com duas casas decimais. Quando você liga, se eu vou até puxar aqui a calculadora para vocês verem, né? Quando você liga a calculadora, né? Aqui está o emulador, né? Se você não tem a calculadora, você pode entrar no nosso site engenhariaicia.eng.br/HP12C e acessar o emulador e fazer as contas da mesma, né? Bem, tranquilo aí para você utilizar, né? Não tem que colocar senha, precisa nada, né? Só entrar no nosso site. É uma ação simples, né? Então veja que o padrão ela está como duas casas decimais, né? É importante salientar também que o padrão é vir como ponto, né? A gente já falou isso no vídeo anterior, né? Aqui no emulador basta você clicar no on e ele muda de ponto para vírgula, né? Então eu quero mudar de duas casas decimais para três, para quatro, para cinco, enfim, depende do que você quer fazer. Por exemplo, datas, né? Se você vai fazer operações com datas, você precisa de aumentar o número de casas decimais, né? A gente falou disso lá na parte de cálculo de datas, né? Bom, então, embora seja uma ação simples, né, de trabalho, né, de execução, você alterar o número de casas decimais não é tão intuitivo assim, né? Então, como é que a gente faz, né? É só lendo o manual e é isso que eu estou trazendo para vocês aqui como dica, né? É muito simples, né? Basta você clicar, deixa eu até apagar a calculadora aqui, deixa eu ver se está aparecendo. Então, no caso, basta você clicar a tecla F e depois o número de casas decimais que você deseja. É muito simples, como eu falei, é bem fácil mesmo, mas, né, se a gente não sabe, a gente apanha, né? Eu já apanhei bastante por causa disso. Então, você aplica a tecla F, quantas casas decimais eu quero? Eu quero 8. Eu vou lá e clico em 8. Veja que ele ajusta automaticamente para 8 casas decimais. Ah, eu não quero 8, eu quero 6. Então, eu venho aqui, clico 6 e assim por diante, né? Ou quero o padrãozinho, então ele vem para duas e assim que a gente executa, né? Como eu disse, é bem simples, mas se a gente não souber do detalhe, a gente apanha. Beleza, pessoal? Um abraço e a gente se vê no próximo vídeo.